Agora você pode ter exposição em dólar sem a necessidade de abrir contas no exterior, sem tarifas de manutenção de conta, taxas de administração e performance. O BTG Doll é uma stablecoin criada com a expertise BTG Pactual e chegou para oferecer uma relação estável de preço com o dólar. Por isso, traz aos seus detentores a oportunidade de terem parte do seu patrimônio dolarizado. E além de trazer facilidade, inovação e segurança, com o BTG Doll você garante uma reserva de valor em moeda forte, com menos taxas e tarifas e com tributação simplificada. Inove a maneira de dolarizar os seus investimentos com o BTG Doll.